nada disso. Só que o Inter tá preparado pro Grenal. O Grêmio está há 130 dias sem treinador. É óbvio que o Grêmio não tá preparado pro Grenal. O nome disso aí no Rio Grande do Sul, eu vou dizer aqui com todas as letras qual é o nome disso no Rio Grande do Sul. Arrego! O Grêmio está arregando! O Grêmio está com medo de jogar um Grenal. Everybody know they got brilliance, but not everybody been searching. Everybody rap about money and hoes, but they got.